Thiago, a Cidade Alerta está chegando aqui em mais um acidente que foi registrado na BR-163, aqui na saída para o município de Sinop, envolvendo dois veículos de passeio, aí um Renault Sandero, como vocês podem ver, e um Fiat Uno. É, segundo as informações que a gente colheu aqui no local, os dois veículos seguiam em sentidos contrários. O Renault Sandero trafegava aqui pela BR-163 sentido Lucas do Rio Verde, enquanto o Uno seguia sentido Sinop. Uma ultrapassagem mal sucedida teria sido a causa aí dessa colisão frontal entre os dois veículos. O Uno, segundo testemunhas, estaria ultrapassando uma carreta e não conseguiu fazer a ultrapassagem a tempo, enquanto o Sandero, que vinha de frente, tentou desviar, o motorista do Sandero tentou desviar, jogando o carro para fora da pista, só que foi exatamente o lado que o motorista do Uno também usou para tentar evitar a colisão. Então, os dois tentaram jogar os carros aí para fora e acabaram colidindo. Nós ainda não temos a informação exata da identidade das vítimas, mas o que a gente pode constatar aqui, Chagas, nesse acidente, é que três pessoas seriam vítimas. No Uno estavam dois homens e no Sandero estava um homem. Duas vítimas foram conduzidas ao Hospital Regional de Sorriso, foram resgatadas pela equipe de resgate da Rota do Oeste, que administra aqui a rodovia. E uma pessoa, Chagas, infelizmente, veio a óbito. O corpo do rapaz ainda está aqui no local. Os peritos da Politec estão aqui também, fazendo a análise aqui do local do acidente, para tentar constatar aí o que realmente teria acontecido, o que realmente teria provocado esse acidente. Mas, infelizmente, Chagas, uma pessoa veio a óbito, aí mais uma pessoa veio a óbito após uma imprudência aí na rodovia, na BR-163, que possui um fluxo de veículos muito grande. Neste momento, as duas pistas estão interditadas. Alguns motoristas estão usando a rua que passa aqui ao lado, com autorização, claro, da Polícia Rodoviária Federal, para desviar, né, aí do acidente e dar seguimento aí no tráfego aqui da rodovia. Mas, infelizmente, mais um acidente com óbito registrado aqui na BR-163. Thiago, nós vamos conversar neste momento com o Ciola, que vai falar pra gente exatamente o que foi que aconteceu aqui nesse acidente. Ciola. Olha, a equipe tá levantando, né, os motivos da colisão aí. A princípio, se trata de uma colisão frontal. Provavelmente ocorrido numa ultrapassagem indevida, né? A gente sabe de relatos, tem testemunha de vestígios do local aqui, que o Uno Mille sentia sentido crescente e o Sandero sentiu decrescente. O Sandero tentou jogar para a direita, tentando evitar uma provável colisão. E o Uno Mille, que vinha no sentido crescente, fazendo ultrapassagem, felizmente jogou para o mesmo lado. E ocorreu a colisão frontal. Portanto, Chagas, são essas as informações da Polícia Rodoviária Federal. Eu volto com você neste momento aí no estúdio, com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler, para o Cidade Alerta.